movimento negro nos reeduca? O movimento negro nos reeduca? Pois é. Isso é uma pergunta e é também o tema da pós-doutora em sociologia Nilma Lino Gomes. Uma pergunta extremamente necessária e importante, principalmente no Brasil de hoje, Jackson. É essa, o movimento negro nos reeduca? E eu Junto com essa pergunta chave, eu faço mais algumas outras pequenas perguntas que é para instigar o que eu tenho para conversar com vocês hoje. Como uma boa professora, eu sempre tenho um caderninho, né, com tudo anotado. Então, as minhas questões estão aqui e elas são essas: é, O que a sociedade brasileira tem aprendido sobre a luta antirracista por meio do protagonismo do movimento negro? A outra pergunta para a nossa reflexão. Como compreender o movimento negro hoje, nas suas diversas formas de atuação? Mais uma outra. Nós vivemos momentos de superação ou de recrudescimento do racismo no Brasil atual? Mais uma outra. A esquerda brasileira, o campo emancipatório brasileiro, vamos pensar assim, e a pauta racial, qual que é a relação? É uma relação de laços de solidariedade ou de desconfiança? Como ficam essas questões? E eu diria, respondendo a cada uma delas, e a primeira delas, é que o movimento negro ele nos reeduca, sim. O movimento negro ele é um educador. E ele é o um educador que reeduca a si mesmo, é, reeduca a sociedade, o Estado, a educação. Seja a educação básica, seja o ensino superior. E nesse processo de reeducação, todos nós, negros, brancos, indígenas, de qualquer grupo e pertencimento étnico-racial, aprendemos. Aprendemos sobre as relações raciais no Brasil, aprendemos mais sobre nós mesmos, país, Brasil, aprendemos sobre a nossa ancestralidade africana e como ela se dá e ela é recriada e ressignificada no Brasil. Ao longo de todo esse nosso processo histórico, nós também somos reeducados nessa luta que o movimento negro constrói na sociedade brasileira a entender quão perverso é o racismo e quão perverso é o tipo de racismo que se instaurou historicamente na sociedade brasileira e contra o qual hoje nós construímos políticas de superação do racismo e políticas de igualdade racial. Eu costumo sempre enfatizar que esse tipo de racismo que se construiu no Brasil é muito diferente de outros que existem em outros lugares do mundo. Porque aqui é um racismo que abarca, ele carrega dentro de si uma ambiguidade. E o que é essa ambiguidade? É a capacidade que ele tem de se afirmar pela sua própria negação. Quanto mais a sociedade brasileira nega o racismo principalmente quando nós fazemos o nosso discurso sobre a diversidade cultural, étnica, que é uma realidade no Brasil, ela existe de fato no Brasil, mas essa diversidade étnica, cultural que nós temos no Brasil e racial, ela não é suficiente para superar esse racismo perverso que aqui existe. Então, para nós e para as pessoas que lutam pela democracia, pela igualdade, para aqueles que têm um sentimento de emancipação social, uma prática de emancipação social, precisa compreender que mesmo sendo diverso como nós somos enquanto país, infelizmente, nós ainda carregamos na nossa estrutura racismo. E por isso, é muito importante que esse reconhecimento aconteça não só no cotidiano de cada brasileiro, mas principalmente na esfera do Estado, porque é também política de Estado que se faz com política de Estado que se faz superação do racismo. E nesse processo de educação e reeducação do movimento negro tem uma questão que eu acho que é muito importante para se compreender, é que os movimentos sociais de um modo geral e o movimento negro aqui em específico, eles carregam dentro de si, na sua constituição, no seu processo, uma dimensão intrínseca, digamos assim um conhecimento intrínseco, que é um conhecimento específico, diferente do conhecimento, vamos chamar assim, convencional que é o conhecimento que se constrói na luta. E é esse conhecimento que se constrói na luta, na luta política, na luta por igualdade, na luta pela superação do racismo. Esse conhecimento é que enriquece a todos nós e muitas vezes não é reconhecido enquanto tal, principalmente quando nós é, temos uma prática de hierarquizar conhecimentos ou de eleger o conhecimento científico como a única forma de conhecer e a única e legítima forma de conhecer. Ora, o conhecimento científico é uma forma legítima de conhecer, mas também existe uma profusão de outros conhecimentos produzidos por grupos sociais, coletivos sociais, produzidos por sujeitos sociais que foram transformados ao longo do nosso processo histórico em desiguais, cuja diferença foi transformada em desigualdade essa profusão de conhecimentos ela, ela se faz presente na sociedade brasileira, ela está nas artes, ela está na música, ela está na dança, ela está na educação, ela está também nos mais diversos espaços e fóruns e quando nós, por exemplo, no Brasil nesses últimos 13 anos, quando nós é, abrimos, digamos assim as portas dos diferentes espaços sociais para a entrada por direito, de coletivos sociais diversos que foram transformados em desiguais. Abrimos essas portas, por exemplo, para as pessoas negras que viviam em processos de exclusão e discriminação, muitos dentro desses coletivos. Ainda não temos uma integração total, uma entrada total, mas aquilo que já foi já foi conquistado, quando isso acontece, esses sujeitos entram nesses espaços com tudo. E os seus conhecimentos também entram. E esses conhecimentos, muitas vezes, eles dialogam, né? eles rivalizam, muitas vezes, eles tensionam e eles enriquecem o que a gente vai chamar do conhecimento convencional, ou se nós formos falar no campo acadêmico, no conhecimento científico, enriquece, rivaliza, confronta, porque os conhecimentos não são algo é, que está fora dos sujeitos. São os sujeitos sociais que produzem esses conhecimentos. Então, quando nós falamos que o movimento negro nos reeduca, reeduca a sociedade, o Estado, etc., e a si mesmo, nós estamos falando de sujeitos sociais que constroem a sua trajetória na, no processo histórico, cultural, social brasileiro e nas lutas sociais. E o que, que isso é importante de, de refletirmos? É porque também reconhecer esse conhecimento produzido nas lutas significa romper com um dos mecanismos do racismo, e que, no século XIX, início do século XX, final do XIX, início do XX, foi muito utilizado pela própria academia, vamos pensar assim, brasileira, em, em, em surgimento naquele contexto, que é a inspiração nas teorias do racismo científico. Então, quando hoje nós reconhecemos que o movimento negro e os seus sujeitos, né, os sujeitos que constroem esse movimento, nos reeduca, nós estamos indo na contramão do racismo científico, indo na contramão dessa ideologia é, que pensa superioridade e inferioridade racial como se isso fosse algo existente no Brasil, e nós colocamos os sujeitos negros, as negras e os negros, no lugar legítimo de sujeito produtor de conhecimento, de sujeito da humanidade e de sujeito histórico, que constrói a sua história. Uma outra questão também que respondendo às minhas próprias indagações é o que eu estou chamando então de movimento negro. E aí eu quero citar numa, uma, um recorte do meu último livro, O Movimento Negro o Educador, que eu lancei o ano passado, aonde eu tento explicitar o que eu estou chamando de movimento negro hoje, porque é complexo pensar. E nem todos nós temos um acordo né, sobre o que... Afinal de contas, o que a Nilma está falando? E aí, muito rapidamente, eu quero ler para a nossa compreensão. O movimento negro ele é entendido, na minha perspectiva, como as mais diversas formas de organização e articulação das negras e dos negros politicamente posicionados na luta contra o racismo e que visam a superação desse processo na sociedade. Participam dessa definição, e aí eu acho que é importante esse aspecto a destacar: é que participam dessa definição, então, os grupos políticos, acadêmicos, culturais, religiosos, artísticos, que têm um objetivo explícito de superação do racismo e da discriminação racial, de valorização e afirmação da história e da cultura negras no Brasil. De rompimento das barreiras racistas impostas aos negros e às negras na ocupação dos diferentes espaços e lugares da sociedade. Trata-se de um movimento que não se reporta de uma forma romântica à nossa relação com a ancestralidade africana e o continente africano da atualidade, mas reconhece os vínculos históricos, os vínculos políticos e culturais dessa relação compreendendo-a como integrante da complexa diáspora africana. Portanto, não basta, e isso é importante, apenas valorizar a presença e a participação dos negros e das negras na história, na cultura, louvar a ancestralidade negra e africana para que um coletivo seja considerado como movimento negro. É preciso que as ações desse coletivo se faça presente de forma explícita. Com uma postura política de combate ao racismo. E essa postura política não nega os possíveis enfrentamentos no contexto de uma sociedade que é hierarquizada, que é patriarcal, que é capitalista, que é LGBTfóbica e que é racista. Então, acho que com essa explicação eu deixo mais compreensível para as pessoas o que, é que eu estou chamando hoje de movimento negro. E esse movimento social que vem nos reeducando a todos nós, nós podemos ver a presença desses processos educativos que a sociedade brasileira aprende com eles nas mais diversas áreas. E aí eu vou dar alguns exemplos. Por exemplo, hoje na educação. Não é isso? Nós temos aqui educadoras e educadores entre nós. Quando nós, hoje, lutamos para implementar uma lei que alterou a LDB, que é a Lei 10.639, de 2003, obrigatoriedade de história e cultura africana e afro-brasileira nas escolas, quando nós fazemos todo esse processo e todo esse trabalho, que hoje é uma lei de diretrizes nacionais, é bom lembrar. Que o primeiro protagonista que levantou na sociedade brasileira, publicamente, que esse, esse aprendizado era importante para que nós, Brasil, soubéssemos lidar melhor com a questão racial e construíssemos igualdade na educação, que é um espaço que todos nós passamos, pelo menos a nossa grande maioria, é o Movimento Negro. Essa é uma reivindicação histórica que os ativistas e as ativistas mais antigos do movimento negro já reivindicavam. E hoje nós temos a sociedade brasileira atuando nesse sentido. Quando nós, hoje, discutimos ações afirmativas, temos cotas raciais nas universidades, em concursos públicos, através de legislação inicialmente através de iniciativas desses espaços. A discussão sobre ações afirmativas, quem traz publicamente essa discussão para a sociedade brasileira, inclusive debaixo de muita tensão, no início dos anos 2000, foi o Movimento Negro, principalmente quando esse recorte racial para a população negra foi discutido dentro das políticas de ações afirmativas que à época já existiam, por exemplo, para pessoas com deficiência e não eram tão debatidas no nível nacional nem eram consideradas tantas polêmicas. No campo das artes, por exemplo, se nós formos pensar hoje o que significa pensar arte negra, corporeidade negra, pensar espaços para artistas negros e negras nas mídias, na televisão, no cinema, no teatro, a elaboração e construção de peças teatrais, as artes plásticas, nós vamos pensar, por exemplo, teatro experimental do negro, o tem lá nos anos de 40 a 60, abidias o nascimento e tantos outros e outras que naquele momento já polemizavam qual é o espaço das negras e dos negros no mundo da arte. Como que a arte fala sobre essa cultura negra? Vou dar mais um exemplo que nós podemos pensar, se nós nos reportarmos a um campo político mais específico. O que é hoje a gente tem um estatuto da igualdade racial, que é uma lei 12.000, né? É... Dos 2880, não sei, tô me lembrando agora, 2288, lembrei, que é o Estatuto da Igualdade Racial. E o que significa para nós hoje nós termos políticas de promoção de igualdade racial? Mas, finalizando, eu diria: recrudesce o racismo na sociedade brasileira, superamos o racismo na sociedade brasileira. Infelizmente, desde 2016, nós estamos em tempos de golpe no país um golpe parlamentar, midiático, jurídico fundamentalista de classe, de gênero, de raça e com uma orientação heteronormativa. E nós temos percebido nesse contexto que fascistas, racistas, conservadores, etc, que sempre existiram na nossa sociedade, começam como se fosse emergir das cinzas, começam a se sentir empoderados e a gente tem visto tanto na vida online quanto na vida offline, como que manifestações racistas têm acontecido em nosso país. E eu diria, é para desanimar de forma alguma, porque essas manifestações, e muitas vezes a força com, pela qual elas são, se expressam e é a força como elas vêm, elas significam a força do que nós já conseguimos mudar, a força do que nós já conseguimos superar racismo na sociedade brasileira, a força como os corpos negros hoje invadem, ocupam a cena pública brasileira de uma outra maneira, mais afirmativo, mais empoderado, mas sabendo de si da sua estética, do seu cabelo, da sua cor, e tudo isso tensiona relações de poder. Então, quando nós falamos em movimentos sociais, quando nós falamos em movimento negro e reeducação, nós estamos mexendo com relações de poder, tirando do lugar dos privilégios e lutando por direitos. E isso é qualificar e enriquecer a democracia. E então, quando falamos sobre movimento negro e esses espaços de educação, significa que esse movimento social nessa complexidade que eu li ali, esse processo de reeducar-se si mesmo o Estado da sociedade, significa nos reeducar para compreender que tipo de democracia é essa que nós temos que continuar lutando no Brasil. E eu diria, nesses meus últimos tempos de reflexão, eu tenho achado que nós temos que lutar por uma perspectiva Interseccional de democracia, aprendendo principalmente com a luta do movimento negro, como um grande educador que nos reeduca historicamente e até hoje. É isso. Muito obrigada. Eu achei muito interessante a sua fala sobre a questão do movimento, porque hoje, sou a professora que sou, a mulher que sou com muitas interferências do movimento negro das experiências vivenciadas vi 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 nesse movimento. Inclusive eu ouvia muito dizer assim algumas pessoas dizer eu sou uma mulher negra em movimento eu sou um homem negro em movimento mas eu percebi a diferença disso e de estar no movimento de forma organizada. Mas eu queria é, perguntar a você o seguinte aqui na, em Salvador a questão em Lauro né, de Freitas mas assim eu sou professora da Educação de Jovens e Adultos em Salvador e com relação a é, efetividade da lei 10.639 na rede. Uhum. E existe uma escola ou outra que tem um destaque, ou um professor ou outra uma professora que faz em suas práticas, mas ainda não é na amplitude que gostaríamos. Como é que o um movimento negro né, poderia contribuir nesse sentido? Eu falo não só de, de fomentar, mas de acompanhar, de para que essa lei realmente tivesse mais efetividade. De que forma ele poderia provocar de uma forma mais que criasse mesmo esse movimento de efetivação dessa lei. Então, Elielma, muito obrigada pela pela pergunta. É, duas coisas que eu me reporto nessa nessa questão. Primeiro é sobre a própria implementação do ensino de história e cultura afro-brasileira e africana, que é a lei 10.639, né, de 2003. Eu sempre é, reforço que a Lei 10.639, de 2003, ela é a LDB. Ela é uma alteração do artigo 26 da Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional, que é a 93, 94 96. Por que eu estou enfatizando isso? Porque, muitas vezes, as pessoas tratam a 10.639 como se ela fosse uma lei específica. E ela, ela tem uma especificidade. Agora, ela é, não é isso? A nossa Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional. Por isso, Todos já deveriam ter implementado. E o que eu quero destacar é o seguinte: o que faz, por exemplo, um gestor ou uma gestora pública, ou uma secretaria de educação, ou uma universidade que tem que implementar a formação inicial e continuada de professores com essa perspectiva, não fazê-lo? Sendo que desde 2003 esse ordenamento legal está colocado, assim como outros ordenamentos legais. E aí eu volto na questão da ambiguidade do racismo brasileiro. Porque o racismo brasileiro, essa coisa insidiosa e ambígua que eu falo com vocês, é disso assim, algo que é um ordenamento legal para todo o Brasil, não é só para a população negra, um gestor ou uma gestora ou um coletivo de educadores, educadores ou uma universidade, ela se dá o direito de falar assim, não, eu não concordo. Eu não concordo. Porque não tem racismo no Brasil? Não preciso fazer isso? Essa é uma lei de negros? Já eu vi isso em pesquisas, fazendo entrevistas, inclusive. Então o que faz as pessoas agirem com esse desdém? é isso diante de uma questão que é nacional e reconhecida pelo Conselho Nacional de Educação, pelo Ministério da Educação, que faz o Brasil, por exemplo, ser o único país que tem uma legislação como essa e países africanos que nos visitam, inclusive nos elogiam e falam que vão se inspirar em nós para pensar isso lá no continente africano. Então essa insidiosidade, que faz com que o trato da questão racial e da seriedade dela não seja acolhido e não seja é, implementado com a seriedade que tem que ser. E isso faz com, com que a implementação dessa legislação fique irregular no Brasil até hoje. Então você tem espaços, escolas, ou municípios, ou estados que ela de fato está implement sendo implementada. Ou, seja, mais adiantada, a universidade está em diálogo com a educação básica, em diálogo com o movimento negro, as prefeituras, o Estado, etc. E, em outros lugares, você vai encontrar esse estágio como se fosse uma implantação ainda. As pessoas tentando entender o que é, sendo que é algo que existe desde 2003 e tem. Material pedagógico, material didático, literatura, pesquisa, quantidade de dissertações e teses sobre o tema já tem concursos públicos inclusive para trabalhar com a temática aos poucos nas universidades públicas e o que faz isso acontecer e ainda você vai encontrar Jackson em outros lugares do Brasil gestores gestoras públicas universidades que falam não, não tem nada acontecendo não não me sinto obrigada a fazer então esse, essa essa própria revelação desse quadro que eu falo para você já é uma intervenção do movimento negro, quando ele, junto com intelectuais negras, ne brancos, aliados dessa luta antirracista, através dos núcleos de estudos afro-brasileiros nas universidades, fazem articulações para construir pesquisas que mapeiem a situação local e nacional da implementação da lei, e essa se transforma numa demanda para o Estado. Então, se pressiona o Estado que tem que fazer com que essa lei aconteça. O que nós enfrentamos, e aí é uma questão que não diz respeito só às relações raciais, mas diz respeito a uma cultura política no Brasil, é você encontrar, mesmo com a pressão do movimento, articulado com outros espaços, etc., uma cultura política na gestão, por exemplo, de respostas a essas demandas sociais, que são respostas sempre fracas para perguntas que são muito fortes. Como se esse campo fosse um campo que tivesse dono. E não que a política, a política pública no Brasil, fosse para todos, e aí ela tem que atender e responder a todas as demandas de lutas por emancipação social no Brasil. Então, o movimento negro, eu vejo nas suas mais diversas formas, pensando naquela é, definição mais ampla que eu dou, ele tem sido um grande estimulador, de, faz a denúncia e pressiona para que a 10639. É, aconteça e seja implementada. Inclusive de uma forma que eu acho muito interessante, que é, não através de uma forma, muitas vezes de uma ação pode ser imediata, direta, de uma entidade do movimento negro específico ou de um grupo, mas muitas vezes através das pessoas que foram formadas e reeducadas por esse movimento. Porque ele não pode estar em todos os lugares. Mas como você mesmo fala, a sua formação política, de leitura da questão racial, tem a ver com a sua participação. É, nesse movimento, assim muitos outros intelectuais, pesquisadores, gestores, hoje espalhados pelo Brasil todos, mesmo que não sejam orgânicos desse movimento, foram reeducados por esse movimento na compreensão do que é o racismo, do que é luta por igualdade racial e do que significa a implementação de história da África e das culturas afro-brasileiras nas escolas da educação básica. Então, eu diria para você que é nesse processo de tensão e nesse processo de negociação que a coisa vem acontecendo. Porque hoje, não só o movimento negro, mas outros movimentos sociais têm uma abrangência do seu trabalho em que você tem muitos ativistas. Digamos assim, na palavra, que lutam e trazem a questão da superação do racismo, da valorização da cultura, etc., etc., mas que não necessariamente participam de uma entidade específica, mas estão sendo cada vez mais influenciados e reeducados por, pelo que essas entidades específicas conseguem, fazem na sociedade e lutam em sociedade.